gente, muito boa madrugada, começando mais um novo vídeo de Valentine's The Great War, apresentado por mim, Tropical Angel. Peço desde que você deixe o like, aperte o botão de inscrição para mais detonado, mano. Vamos começar a ver. February 21st, 1916. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddy were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter. That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter did not bring good news. In Saint-Mihiel, food was scarce. Disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light. A photo of his grandson, Victor, standing on both feet and learning to walk. Don't worry. Não é aqui. Achei. Baralho. Ah, por aqui. Roger. Pegar comida. What drank on tour, Nico? No. Ali, vi. Ali, vá. O cachorro pegar comida. Ele quer sei litro de fimão meia. Ele quer uma meia. Vou dar isso aí. Certeza que era alguma coisa relacionada a essa barraca aqui. Aqui já não é mais. É aqui.
them now. Yes. Ah, tá aí a Eu tinha visto essa mesmo, só que ela não trazia que não dava pra pegar ela. Barão, barão. Que era outra coisa. Mas tu crassui! Agora ele aceita. E agora não tá mais molhada. Agora ele aceita. Eu peguei tinta para escrever carta. My dearest daughter, I heard from Carl. His condition is stable. He is still in the prisoner camp south of Reims. I hope to finally get permission to visit him. Thank you for the photo. It means so much to me. Aqui. Vamos jogar na bomba. Peguei mais um colecionável poder. Margie!
levar ao mar. Não tem nada aqui. Alguém pegou uma roda aí. Ah, tem que quebrar aqui, mano. Quebrar, mano. Miséria e queima, cara. Early beam. Oh, thank you.
Preciso da bomba da boca dele. Busca. Explodir aqui. Peguei a chave na esquerda, a fechadura tá à direita. Ah, tá aqui, ó. Se eu peguei a chave na esquerda, a fechadura tá à direita. Agora apareceu. Zébia. Gravar, mano.
precision cannon firing enabled Freddy and his regiment to reach the rear line unharmed. Bravo, Freddy! Bill, thank you very much. The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery. Emil received good news from Anna. Carl was recovering nicely. He was even walking again. Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering, 70,000 per month. Almost one Frenchman and one German every minute, and it went on for 10 months, day and night. Obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.